Ué, não aguenta correr mais tempo, tô de tênis, pai. Deixa sair na frente. Vai cá. Lateral. Deixa sair na frente. De caixa. Lateral. Passou. Abriu, vai. Vamos, acessar o toque, vamos. Velocidade, velocidade. Duas passadas também, duas passadas também. Vamos, vamos, vamos. Vamos, vamos, vamos. Vai acabar, pra acabar e hidratar. Pra acabar e hidratar. Vamos, vamos, vamos.